decoraçãohortifruti.com.br, na cidade de São Paulo, capital. É onde está sendo inaugurado hoje o atacadista Roldão. E a equipe Decoração Hortifruti vestiu a camisa da Pais e Filhos para poder fazer parte dessa grande festa. Não é verdade, Edson? Exatamente. Decoração Hortifruti é assim. A gente vai até você, mostra o nosso trabalho, veste a sua camisa. Precisou da gente, é só contratar www.decoraçãohortifruti.com.br. É isso aí, vamos dar uma olhadinha no nosso trabalho. Ficou espetacular essa linda inauguração. Vamos lá. É isso aí, precisou da gente? É só entrar no nosso site e contratar a gente. www.decoraçãohortifruti.com.br. É isso aí, decoraçãohortifruti.com.br. Agradece a todos que acompanham a gente no nosso site, decoraçãohortifruti.com.br. Um abraço a todos e um abraço a Pais e Filhos que trouxeram a gente pra cá. Muito obrigado a todos. Valeu!